Vivo. Morto. Morto. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Ok? This game is workout, right? Morto. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Morto. Opa! Vivo. Morto. Vivo. Vivo. Morto. Vivo. Morto, vivo, vivo, morto, vivo, morto, vivo, morto, vivo, vivo, morto, vivo, vivo, morto, morto, oh, Junon, Junon, a fã aqui, Rudin e essa fã aqui, perdeu. Fala, querida. Vai pro gatinho, fica atrás aí esperando. Vivo, morto, vivo, morto, morto, vivo, vivo, morto, vivo, morto, vivo, morto, morto. Oh! Errou, perdeu ali ou não perdeu? Não. Vivo, morto, morto, vivo. Vivo, morto, vivo, morto, vivo, vivo, morto. Gente, vocês não perdem! Morto. Oh! Oh! Aqui perdeu também? Aqui? Perdeu? E ali perdeu? Ó! Oh. Pera, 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 pera. Obrigada pela sua participação. Prêmio de consolação, olha só! Parabéns! As meninas que ganharam o pódio podem sair. Obrigada pela participação de vocês. Estão de parabéns, obrigada. Obrigada pela participação. E é isso.